Amados, com muita alegria, quero saudar a todos com a paz do Senhor. Aqueles que assim podem fazê-lo, por favor, abram as vossas Bíblias. Na epístola que Paulo escreveu aos Coríntios, capítulo 1, versículos 18 e 19. É um texto que nós conhecemos de cor salteado, pois é um dos textos que geralmente, quando nós nos convertemos nas nossas concentrações, trabalhos de rua, costumamos pregar. O texto diz o seguinte: porque a palavra da cruz é loucura para os que perecem, mas para nós que somos salvos é o poder de Deus. Porque está escrito: destruirei a sabedoria dos sábios e aniquilarei a inteligência dos entendidos. Queiram tornar os vossos assentos, por favor. Enquanto os irmãos se acomodam, como minha última participação no congresso, quero mais uma vez, de forma carinhosa, agradecer ao pastor Ibanês, pastora Silvana, pastor Gerardo, sua família, pelo o afeto, o carinho, a receptividade tão calorosa que eu não mereço. Sabendo do cuidado que através do pastor Eliezer tenho recebido, e toda a equipe que coordena com ele, pastor Samuel, pelo carinho de me locomover, e isso estende-se a toda a igreja. Quero louvar a Deus pela vida dos pastores, respectivos campos e cidades, aqui presentes. Reverencio-os e agradeço a Deus por conhecê-los, não na intimidade, mas pelo menos vendo os vossos rostos. Queridos, como nós estamos tratando de missões, e tendo viajado por mais de 30 países, além do nosso Brasil, vendo desbravar a continuidade. E nesta noite, eu quero e acredito sempre que quando eu sou convidado para um congresso missionário, é aquele momento que nós saímos de nossas casas e cidades para nos fortalecer e voltarmos renovados à batalha. Tendo em vista, até porque a temática já é propícia, que o caminho é difícil. E quando nós olhamos na Bíblia, precisa ter coragem. Mas essa coragem nos leva a buscar, porque o segredo dos que vieram antes de nós é o Espírito Santo. Ontem nós falamos de João Batista no entrar, o cenário messiânico. E a Bíblia diz que ele foi cheio do Espírito Santo desde o ventre de Isabel. Quando nós continuamos os textos e a mensagem bíblica, os irmãos hão de convir que quando João dá resposta aos emissários, aos enviados de Jerusalém, a Bíblia continua na sequência que logo próximo àqueles dias, Jesus vem ao Jordão. E quando João vê Jesus, ele começa a gritar, que na ótica humana parecia loucura: eis o Cordeiro de Deus. Então chamou a atenção
E ele continua dizendo: é este de quem eu falava, e eu não o conheci. Eu não o conhecia, mas Deus me disse que um sinal eu teria. E João percebeu neste batismo que o Espírito Santo veio em forma corpórea de pomba e pousou sobre Jesus. E este foi o sinal que Deus lhe disse. Então, quando Jesus sai do batismo, a Bíblia diz que ele sai cheio do Espírito Santo. E quando ele sai cheio do Espírito Santo, ele não vai para os grandes congressos, ele não vai para as metrópoles, ele vai impelido pelo Espírito para o deserto, entre desertos e feras. 40 dias renunciando a si mesmo, e vence o inimigo. Então, quando Jesus volta, ele volta para Galiléia e começa a reunir os seus discípulos. Os irmãos vão de perceber que 11 dos chamados por Cristo eram galileus. Uma região miscigenada, uma região desprezada pela cúpula religiosa, uma região que Frávio José nos diz que tinha algumas características, entre elas o trabalho. Os galileus eram trabalhadores, laboriosos, acostumados a enfrentar o sol, a chuva, o frio, o calor, por questões da pesca e do campo, estava intrínseco na cultura. Os galileus, eles davam mais honra, eles davam mais valor à honra do que o dinheiro. Eles não se vendiam facilmente. Eles eram resilientes. A palavra resiliente, como exemplo, você pega uma borracha, você estica, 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 ela vai afinando, vai estourar, mas quando você solta, ela volta ao estado normal. Então os galileus eram acostumados a serem provados, esticados, mas não desistiam.